like to make money get turned. I like to make money get turned. I like to make money get turned. Got the white girl talking like the work. I like to make money get turned. I like to make money get turned. Sejam todos muito bem-vindos ao CC All Stars. CC All Stars, pois é. Isto agora é CC All Stars. Bem-vindo ao curto-circuito. Às vezes não dizia nada. Também pode ser. A maior parte das vezes não via nada. Zero. Ficavas a olhar. Olá. Carolina, a primeira vez que estou a fazer contigo. Primeira vez que estou a fazer com a Rita Camardeiro. Está tão bem. Sabe incrível. É incrível. Primeira vez que... Esta cena de primeira vez que eu estou a fazer com é um bocado... Não é? Dava bons vídeos. Dava uns bons vídeos. Olha, podia primeira ser, vez podia com... ser o nome da nossa sextape. Primeira... Não é o que as pessoas famosas fazem? Era... Não é? Não foi assim que a Kim Kardashian ficou famosa? Pois é. Por assim, não sei o quê, arranjou trabalho para a família toda, achas bem? Andou a fazer uma pouca vergonha. Eu por acaso não vi o vídeo. Não interessa não também. Interessa, não interessa, não interessa todo. Mas hoje temos um programa incrível. Espetacular, espetacular. Vamos ter, Carolina, vamos ter O Que Importa de Verdade, que é uma fundação. Não tem nada a ver contigo, Carolina. Poderá ter a ver contigo. Poderá ter a ver comigo. Mas não. É sobre o quê, Rita? É uma fundação que visa... A promover valores morais, éticos pelos jovens. Boa. E perceber o que é que realmente importa. O que é que importa de verdade? Parece-me que há aí trabalho pela frente. Algum trabalho. E eu vou ter cá a KK Harris. Vamos, KK Harris, que... Grande mulher. Que é a coreógrafa, uma das coreógrafas da Beyoncé, é incrível. Já trabalhou com imensas pessoas, Ciara também. Ciara. Eu vi vídeos e gostei muito. Também. Muito eu. Mesmo. Eu, por acaso, não sou péssima a dançar. És lá agora. Estás a gozar. Tu sabes fazer muita coisa. Mais ou menos. Não, temos um vídeo que demonstra isso. Que demonstra? Aquilo não contou. Vamos ver? Mas é já assim. Vamos assim. Ver então. Espera, deixa-me explicar. Deixa-me explicar. Então explica. Então é assim. Explica. Sabes que a nossa produção, sabes como é que eles são? Sei. E um dia disseram, não sabes fazer um twerk. E eu realmente não sei fazer um twerk aqui. Tá, eu estou aqui e não sei fazer um twerk. Sei. Mas depois, o senhor que trabalha connosco disse assim, faz lá o pini, faz o twerk. O senhor que trabalha connosco. O senhor. É o senhor, nós chamamos de senhor. O senhor tem 50, 60 anos. 64, pai, já. Sim. E o que é que acontece? Eu experimentei fazer isto e gostava de partilhar com vocês a minha... Para vocês pensarem, Carolina é tão cool. Não é. Carolina é... Não é cool? Não é cool todo. É cool! É muito cool! Isto é o primeiro que é. Também não é outro vídeo cool com a música. Tinha que ter a música. Já dá, eu acho que está a dar a música. Olha, aí está. Cá está, aí está. Meu Deus. É isto. Exato. Carolina, tu só e eu estava a fazer isto e estava a perguntar ao mesmo tempo. O que estavas a pensar? Eu estava a fazer isto e estava a perguntar ao mesmo tempo. Isto está a funcionar? Estava-lhes a perguntar. Estou a fazer? Está a funcionar, eu acho que funcionou bem. E tu, como é que sabes na dança? Primeiro vamos... Já está bom, não é? Vamos aproveitar para lançar o tema, se calhar, não é? Sim. Não? Primeiro vou demonstrar como é que eu danço. Bem, então vá, a música está pronta. Vais mostrar como é que danças? Sim, eu preciso de espaço. E tu vês comigo. Eu vou contigo. Vês comigo porque eu vou-te ensinar. Tem nada a ver com isto. Mas, Carolina, então... Tá isto bem. É folclore, meu. É folclore. Então vá. Primeiro Rita, assim. Rita assim. Demonstra a sua dança. Exatamente. Foi-te assim, mãos no ar. Oi! A pinga chorará. De lado, que te cocito. Para lá, continua. Agora é de lado. De lado. O que é que era? Agora é para a frente. Ah, brilha! Ah, rabo! Ai, meu Deus do céu, não posso fazer isto. Para lá, tens de dançar de costas agora. Vira agora! Quando quiserem que eu bata, estás lá a botar. Boa, Carolina! Ela do picocito! Estes focas vão cair! Chama-se Big Big Show! Isto ainda custa um bocado! Não custa! E a falar? Isto é. Melhor deixarmos para quem sabe! Ai, mãe! Dá-lhe! Isto cansa! Isto aqui é libertador! Isto aqui é libertador! Isto aqui é o rock! Não é. Uma salva palmas. Palmas, ok? Obrigada. Grande malta. Já sabem. Ok, vamos voltar à situação. Bem, basicamente... Opa, já chega, opa, pelo amor de Deus. Já chega, não é? Já está bom. Já sofri o suficiente. Por aquele... Estás... Fazes. Olha, vai para o final.
Tu fazes muito bem. Estira lá, isto as pessoas têm de ver, então. Não, mas eu não vejo ela. Estás com a mão exatamente aqui. Era para tapar. Mas olha, já não chega. Eu vou ignorar o que vocês estão a fazer. As pessoas gostam. E eu também gosto. Dizes que fazendo o pino é mais fácil. É por causa da gravidade. Estás cansada? Estou cansada. Isto de fazer big show cansa. Sabem qual é o tema? Adivinha lá qual é o tema. Vamos dizer ao mesmo tempo? Vamos, vamos. Ah, okay. Então vá. 1, 2 e 3. Achas que sabes dançar? Muito bom. Esse é o tema. Portanto, digam se acham que vocês sabem dançar. Mas não digam só sim ou não, ok? Ah, sim, podem. Olha, se nos ligarem pelo Skype, que é em curto.circuito.estúdio, podem de facto dançar para nós. Ou liga-nos para o live, sabes o número? Tu não sabes o número, eu também não sei o número, vai ser tanto. 214-347-214-347-852. Acertei? Acho que sim, por acaso acho que. Então vá, é 21. Podem tirar 4-4-3-4-8-5-2 e 214-344-847. Ai, 547. Não sei, vejam no rodapé, não faço ideia. Está a passar mesmo em baixo. Já devia ter decorado, mas. Se liga para cá e digam como é que é a vossa relação também com a dança. Com a dança. Tu realmente praticas ou. Não. Não. Se pratico o quê? Dança? Sim. Não, mas já fiz mal. Não, em casa. Garota. É pá, sim, mãe. Sabes que eu às vezes em casa danço. Eu também. Mas não danço rancho. Espera aí. Pouco barulho! Danço coisas mais, sabes, mais edgy, mais um hip hopzinho, assim. Eu danço sempre. O quê? Sempre. FKA Twigs. Sempre. Sabes que. Qual é? Não digo ninguém. Pois é, eu vi-te a dançar um bocadinho. Pois, mas eu aqui não consigo. Não consegues? Espelho. É pá, pelo amor de Deus. A sério. Falta um espelho, se calhar. Querem que eu base? Vamos ter um. Vou ter que bazar? Sim. Sabem o quanto eu sofri? Às vezes. Mas já está bom, caralho! Eu gosto de termos assim um. Olha, eu vou despedir. Eu vou ligar ao Mexerico. Vou mesmo ligar ao Mexerico. Um Bernardo. Então, mas tu danças em casa e fazes bem? Sim. Sim, eu danço M.I.A. M.I.A. qual? Bad Girls? Live fast, die young, bad girls do it well, live fast, die. Então tens de mostrar como é que... Change, but change, when I'm not change, but change, but change. É que depois há aquela parte, mas que ela faz assim... Get... Ah, mas faz o que ela faz? Sim. Alguém me dá o número do Bushy? E quando ela está ali a... Bush. Veste, pá, foi lá há pouco tempo. Tive. Olha, já está a dar FK Twigs. Vocês estão incríveis. Ai, ai, mas então, vais dançar? Então olha, peraí, eles agora é isto. Tu dizes uma música que eles metem. Então espera lá, deixa eu ver se eu consigo. Olha que... Quero Los Chonguitos. Ai, que dolor. Ai, que dolor? Quero ver se há. Pedro Buxerri, vou ligar. Vais mesmo ligar? Claro que vou ligar. Põe alta. Põe. Meu Deus, põe um pingado, eu tenho que dançar. Olha, isto é um corte. Estou Pedro. Pedro, daqui são as tuas duas apresentadoras preferidas. Estamos em direto no curto-circuito, só para que saibas. É o seguinte, eles estão a abusar do meu rabo. Achas bem? A produção está a pôr o vídeo de eu a dançar e não param de... Podes despedir esta malta toda, se faz favor. Não posso despedir, senão eles metem em tribunal, mas posso tentar... Ok, obrigada Pedro. Nada como um amigo como tu. Um beijinho grande. Bom trabalho. Bom trabalho. Bom trabalho, patrão. Desligou-te. Eu sou perfeito. É, portanto, toca a marchar os cavalinhos, todos vocês, porque o patrão está do meu lado. Do nosso lado. Eu acho que ele ia gostar de. Eu acho